Nossa, pessoal, que lugar gostoso que é aqui. Aqui é um bairro de Uxi, né? Tem aqui. Tô de frente do Lac Léman, que é um lago, né? Que divide aí Lausanne e Genebra, entre outras cidades. É muito gostoso aqui. Cidade é muito tranquila, não é muvucada, apesar de ser turística. Nossa, é muito legal. Tô adorando. Lausanne é uma cidade muito jovem, né? Tem várias faculdades, é a sede do Comitê Olímpico Internacional, onde tem o Museu Olímpico. Eu vou filmar lá para vocês também. É uma cidade muito legal, que vale a pena visitar. Pessoal, vocês estão gostando dos vídeos? Deixa um like aí pra gente, né? Compartilha o vídeo. Se ainda não se inscreveu, inscreva-se no canal, né? Que é muito gratificante saber que vocês estão nos acompanhando. Que é uma forma da gente conhecer também um pouco da comunidade, tá bom?